Com o modelo PME 31. Segundo o dono dele, tava dando uns estalos, né? E não esquentava, certo? Aí eu dei uns testes nele aqui, né? Fiz alguns testes. Uns testes aqui dentro, né? Soltei o diodo, testei o diodo, soltei o capacitor, testei o capacitor, olhei esse fusível nessa partezinha branca, tava inteiro. Então, se tá tudo ok ali embaixo, o defeito vem pra cá, né? Pro magnetron. E o magnetron que tava nele, de cara, já dava pra ver o defeito. Que o magnetron que tava nele, visivelmente você já viu o defeito. Essas duas pintinhas pretas aí, ó. Isso aí não é marcado de pincel, isso aí é queimado, certo? Tá vendo? Vou testar ele aqui no multímetro, né? Para vocês verem a fuga que tá dando nele aqui, né? Se coloca aqui na escala de X1, né? No multímetro analógico, e os dois pinos aqui é para conduzir, ó, daqui para cá. Se eu consigo aqui fazer só com a mão aqui, daqui para cá. Só com a mão é complicado, mas dá certo. Aqui para cá, tá vendo? Ele conduz aqui na escala de X1 no multímetro analógico, de um pino para o outro é para ele conduzir, é normal, certo? Só que daqui de um pino para a carcaça não pode dar nada, e ele está conduzindo, ó. Aqui, ó. De um pino, aqui, ó. De um pino para a carcaça, ó. Ele está conduzindo. Deixa eu ver se eu pego melhor aqui, porque só com a mão é complicado. Pronto, tá aqui, ó. De um dos pinos para a carcaça. O tamanho da fuga aí, ó. E de cara logo você visualiza o defeito aqui, ó. Quando não é desse lado, é do outro lado aqui. Você vê a marca de queimado, certo? Esse aqui não tem não. Aqui foi desse lado aqui mesmo. Então ele está em curto para carcaça. E aí ele fica dando uns estalos, como se fosse o capacitor que estivesse em curto, ou então o diodo, e não aquece, né? Então aqui já foi trocado, né? É só colocar desse outro igual, né? E vamos ligar aqui para testar, né? Um pouquinho mais para cá, aqui na tomada. Já tá ligado. Como essa água já tá um pouco morna, vou botar só um tempinho, uns 20 segundos. E pronto. Aqui ele vem no relógio, né? Aí você cancela. Aí bota 30 e iniciar. Iniciou. Esse barulho é normal do ventilador, né? Vou dar aí os 30 segundos.
aqui. Bem quentinha. A garrafa está estufando. Bem aquecido. Então é só isso, pessoal. Mais uma dica aí. Defeito desse micro-ondas no magnetron aqui. No conectorzinho aqui do magnetron. Então é só isso. Valeu.